Esse aqui eu não sei o que faz não. Caraca. Dá um teste bolado. A arma dele é tipo a 12. Ah, ele joga granada. Tem o dash com shift, joga granada. O Q e o E eu não vi ainda. Só vi o botão direito e esquerdo no mouse. A gente tem que ver onde vai. Ele é lento, hein? Parece uma nuvem de fumaça, né? Corre, negada! Olha lá, lá que nasce o bicho lá, ó. A gente tá aqui, ó. Isso aqui cura. A gente tem que ir lá naquilo lá. Caraca, mas ele é muito lentinho. O outro parecia mais rápido. Pô, tem um cara, uns caras indo pra lá pra baixo. Amplifiers incoming. Esse aqui tá capturado pelo inimigo, né? Tô tomando pra gente. Isso aí, galera. Vamos mexer. Pelo menos tem... Nós três estamos vindo no lugar certo. Ah, tá vendo como ele é lento? Os outros já me passaram, já. O gráfico é bem bonito, né? Ah, aquele é o grandão que eu tava jogando lá. Your medkits now activate faster. Adhesive alpha for the win. The enemy can't hide, dummy. Não, não pensava usar dois. Não, sai de mim, não morde não. Morde não, Plitinha. Stompers detected inside the containment barrier. Ó, tem que matar aquele... Keep up. Well, hello. Morri. Tô na fome. Ah, essa aqui é tipo sniper. Essa aqui parece o Avatar. Boi solado. Não foi solado porque o Jessione também foi junto. Essa aí deve ser boa, hein? Porque se tiver dano, né? O outro é bom pra locomoção, o pesadão. Engraçado, esse aqui que era pra ser mais rápido. Não, eu tenho que fazer assim, ó. Olha lá, tem um coração lá, ó. O outro vai nascer aqui, ó. Ah, deixaram eu pegar já. Como é que eu marco? Vai nascer aqui. Your scatter gun is now faster and more accurate. Ó, o time, em vez de vir pra cá, fica passeando. Dá pra pular e dá dash. Tá vendo pra cá, ainda bem. Experimental e-siphon incoming. Ó, a STF rola nessas paradas aqui. So, you're rich? What? Are you rich? Do you have a lot of money? Well, no. But surely there is something that High Tide can offer. Que Civilization demora? Eu não gosto de jogo assim não, tipo Civilization, essas coisas. Peguei por pegar, né? Ainda mais agora que tu falou que é demorado, aí que eu não vou jogar mesmo. Engraçado que o outro time não tá vindo pra cá, né? Fica camuflado. O time tá fazendo alguma coisa que eu não entendi. Ó, vai nascer. Olha lá, tem que destruir isso aqui e pegar o coração dele. Tem alguém do outro time ali. Pega, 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 pega. Stompers detected inside the containment. Can't hide, dummy. Hands up. You got in my way. Die. A piece of alpha for the win. Pega, pega, pega. Boa! Boa, galera. Agora eu tenho que achar um negócio pra me curar, né? Olha, já tá aparecendo o outro lado do mapa já. Ah, dá pra marcar aqui no mapa. Move your tail. Botão do meio do mouse tu marca no mapa. Out of here. Quero cura. Interacting with the objective. Boa. Ah, não dá pra pegar? You can now blink more often. Beleza, deu uma enchidinha ali, né? Agora o jogo tá ficando mais interessante. Os times estão fazendo... Tem 3 dash. Adhesive alpha for the win! E outro time tá aqui. Can't hit what you can't see. Quero cura, quero cura, quero cura. Ai, sai de mim, ô planta maldita. Adhesive alpha for the win. Let's see what we got. Oi. Oi-se. Ah, aquele ali era inimigo. Pô, era inimigo, eu pensei que era... Ah, o cara achou que eu queria um orbezinho desse aí, ó. Essa sniper parece boa. Tem sniper, tem a armadilhazinha. O jogo deve ser legal jogar com os amigos. Solitariamente só. Pô, nasci meio longe, hein. O dash volta rápido. Stompers detected inside the containment barrier. Eu vejo quantos eu matei. Ah, esqueci. Eu esqueci disso aqui. Eu esqueci que o control detecta essas torres. Essa torre já é nossa, né? Enemies close. Ah, a bolinha aqui, ó. Posso carregar até 5 bolinhas dessas. Can't hide, dummy. Slow down now. Ainda tem escudo ainda, o danado. Ah, o bicho tá aqui, ó. O bichão tá aqui. Ah, morri. Merda. É grande. É grande, mas os objetivos ficam no lugar concentrado. Então os dois times tem que se encontrar naquele lugar. Não tem problema ser grande, não. Ó, eu morri. Provavelmente eu vou nascer por aqui perto. Não vou nascer lá do outro lado do mapa. Apesar que meu amigo nasceu lá. Ah, eu já não sei. Vamos ver onde eu vou nascer. É, acho que eu nasci meio longe, né? Mas... eles pegaram o coração já. Regeneration amplifiers incoming. Pra X1 esse aqui é bom, mas quando tem vários é meio ruim, né? Ó, mas eu nasci onde vai nascer o outro, tá vendo? Pay attention. Ah, wish I could have seen this place when it was humming. O mapa é grande, mas os objetivos são os mesmos, então... Objective present, at my mark. Olha lá, aquilo ali é buff alguma coisa. Acho que buff de vida. Ah, tem outro orbezinho ali pra eu pegar. Vai pegar? Pega. Adhesive alpha for the win. Now let's see what we got. Stop moving around. Morre meio rápido. Stompers detected inside the engine. Essa plantinha aqui é de alguém, mano. Ah, não tenho mais. Pega. Pega, cacete. Gotta waste a med kit. Capturing the heart. Stop moving around. I'm sorry. Boa, galera, pegamos. Your hunters have captured a... Ah, 2-2. 2-2. Ó, o outro nasceu lá embaixo, lá, ó. Cadê? Aqui, ó. Come on, let's melt that hive. Listen, Fishy, If we're gonna do business, let's get something straight. I don't help causes. I cash in on them. So if you're offering a favor in exchange for services rendered, it's gonna be a big, big favor. I know the price of peace. I will pay whatever is needed. I love a desperate customer. Upgrade amplifier after this mission. Incoming. Yeah. Essa bolinha aqui salva vidas. Essa bolinha salva vidas. Caraca, ainda tem um ganchinho ainda. Vai nascer aqui, né? Vai dar mole, se dá mole a gente perde. Aquilo ali é inimigo? É. Porra, o cara dando mole lá já. Ah. Pô, o cara ficou longe da gente, morreu sozinha. Depois a gente foi morrendo um por um. Joguinho novo pra nós jogar. Tá disponível lá na Steam. Jogo da dona da Twitch. Jogo da dona da Twitch, hein? Jogo da Amazon. Novo free to play. Today Crucible, tomorrow the Galaxy. Slow down now. Yeah. Pô, caí meio longe agora, né? Não pode falar mal. Que isso? Não sei o que é não, mas estão pegando. Acho que eu... Tipo um teleporte, só que eu... foi bom não. Ah, perdemos de novo, cara. Matei 3, fiquei segundo, ó, do meu time.